vem conhecer o Evangelho de Jesus, interpretado por amigos nossos lá do céu. A boa nova prometida muito tempo atrás, a grande chance de entender a vida que é real. A cartilha da esperança, o consolo nas horas de dor, as verdades que libertam, ensinando pra sempre o amor. Eu aprendi pra ser feliz, vou caminhar bem perto de Jesus, sentir a voz de Deus dentro de mim. É só ter ouvidos de ouvir, olhos de ver, bem mais além. Cartilha da esperança, o consolo.